Zombie Apocalypse. Saudações pessoal, daqui quem fala é o Miner Shiro e sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo. Pessoal, estamos aqui para mais uma construção. Desta vez mais uma casa, estamos ali uns porcos ao fundo, mas enfim, desta vez estamos aqui para mais uma construção de mais uma casa moderna. Talvez uma outra série de 6 episódios, eu diria, não sei. Mas eu acho que deve ser algo em torno disso. Mas enfim, vamos continuar. Vamos continuar aqui sem perder tempo. Deixa-me só ver aqui as minhas anotações e... É isso. Antes de vocês, vou começar por pegar aqui no bloco de quartzo. Vou colocar aqui um. E vou montar para a frente... vou colocar para a frente 10. Agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 10 não, 11. Vamos. Colocaram 11. Vocês vão colocar para aqui 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Feito isso, vocês vão contar para aqui 20. Só confirmar. Vou contar 20. 10, 15, 20. Olha. Não é a contar com este. Depois deste, conta mais 20. 21, na verdade. Porque eu sempre costumo deixar 2 em cada canto, que é para ficar as medidas certinhas. Então, salta este. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E aqui, mais uma 21. Certo? Agora vamos aqui à frente. Vamos contar 1, 2, 3, colocou 3, coloca aqui estes dois assim na frente. Antes, feito isso, coloca aqui mais 5, 1, 2, 3, 4, 5. Vocês vão, 1, 2, 3, 4, 5, quebrar aqui mais 5 e vão colocar mais, deixa-me só confirmar aqui, 1, 2, 3, 8, 5, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pronto. Prontinho. Feito isso, vocês vão chegar aqui e levar até ali. Mais ou menos alinhar com esta parede aqui. Vamos lá. Antes, feito isso, alinharam. Vocês vão fazer aqui só uma pequena. Como é que eu ia dizer? Uma pequena mudança. Vocês vão contar aqui 1, 2, 3, 4, 5. E coloca. Vou ver 1, 2, 3, 4, 5. Olha, está ali uma vila. Esqueci-me de desligar as estruturas, mas enfim. Vou colocar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aqui. Liga. Ali tiram esta parte, ok? Feito isso, o que é que vocês vão fazer? Vocês já podem levantar aqui esta parede aqui. Vamos pôr aqui esta aqui de madeira com 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 2, 3, 4. Deixa-me só confirmar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É isso. É isso. Eu vou só fazer o seguinte. Vou só colocar aqui mais uma para a janela ficar só um bocadinho mais pequenina. Okay? E vou levantar toda esta parede de tábuas de carvalho escuro. Vou colocar aqui no meio o vidro. E vou levantar aqui esta parede aqui também com os 9 de altura. Então isso, vou dar um cortezinho aqui e já volto. Bom pessoal, voltei aqui, voltei. Vocês podem ver que a parede frontal da casa já está feita. E agora nós vamos começar a fazer este lado. Aqui
Este espacinho aqui vai ser meio que uma garagem, vamos chamar assim. Então, vamos fazer aqui, deste lado, uma portinha. Vamos já trocar aqui o chão. Vamos fazer aquela porta que eu costumo fazer sempre. Espera aí, deixa-me só colocar já aqui. Pronto, já está aqui o espaço feito. Vamos só levantar aqui mais um. Pronto. Quatro. Vamos lá. Então, as marcações aqui nesta janela vão ser bem simples. É só um. Vamos ver. É assim. Pensando melhor, tapar estas aqui dos cantos. É, fica só estas duas aqui no meio. Espera aí. Assim. É assim mesmo. Podem ver, pulam 2, mas na linha de 3, pulam 3, mas na linha de 3. Vamos já fazer aqui marcações destas janelas aqui. Então, vamos ver como é que vai ser. Aqui vai ser um pouquinho diferente. Pensando bem, não. Aqui não vai ficar com a janela nenhuma. Porque é meio que como se fosse uma espécie de uma parede. Vamos supor que o carro vai ficar aqui encostado, então é melhor não ter janela nenhuma. Não tem carro no Minecraft, mas vamos fingir que tem. Para ficar aqui mais encostado à parede, então acho que é melhor não ter janela. Vamos agora aqui fazer aqui esta janela, não, esta, as marcações aqui deste lado. Oi. Temos 7-0. Meu rule. Como é que era? Aqui do Daylight Cycle. É este aqui. Sim, fica sempre de dia. Aqui. Ai. Vou fazer aqui as marcações. Vai abrir uma janela de 2, aqui outra janela de 2, aqui no canto tem outra janela de 2 e aqui de 2, prontos. Prontos, aqui janelas feitas. Para já aqui esta parte. E pronto, vamos já fazer aqui deste lado. Fazer aquele típico. Aquelas típicas marcações que eu costumo fazer sempre. Prontos. Pronto, está feito. Agora vamos ver como é que vai fazer aqui as marcações. Agora vai ser 1, 2, 1. Ok? Aqui ó. 1, 2 e 1. Deixa eu ver aqui mais ou menos onde é que é metade. Pois. Aqui, vou levantar aqui estes pilares, vamos ver ainda aqui mais ou menos a metade. Agora 1, 2, 3, 1, 2, 3, metade é aqui. Metade não, um meio é aqui. Vamos fazer outra vez as mesmas janelas. 2, 1, 1. Um, 2.
Aqui é só tapar. Pronto, isso aqui está feito. Vou já colocar aqui as janelinhas aqui. Eu não gosto nada deste painel de vidro, né? Mas fazer o quê? Só para não usar sempre o vidro colorido. Não gosto quase destas marcações que ficam aqui no meio. Não gosto muito. Para mim a textura do vidro piorou. Antes eu ficava lisinho. Agora também que parece grátis isto. Não gostei. Se não me engano, acho que até o vidro colorido fica essas marcações. Continuando como eu estava a dizer, se não me engano, acho que o vidro também colorido fica essas marcações, mas não são assim tão nítidas, então não fica tão mal. Até enfim, vamos continuar aqui. Os vidros colocados, vamos continuar aqui deste lado. Aqui vai ser uma porta, ok? Vai ser mais uma porta aqui. Vamos lá, vamos quase acabar. Aqui vamos tapar mesmo, ser parede mesmo. E agora, feito isso, vamos já fazer as marcações aqui deste lado. Vou fazer aqui as marcações deste lado já. Vamos lá aqui. E aqui. Pensar. Um, dois, três. Pronto, aqui fica um bocado complicado. Não é que seja complicado, é? Eu queria fazer uma aplicação um pouco diferente. Vamos fazer assim: dois, dois, dois. E aqui: dois, dois, dois. Prontos. Vou levantar aqui as paredes. Ah, feito isso, vamos já preencher aqui com o vidro. Vamos lá. Aí não. Só ver aqui uma coisa. É isso. Deixa eu pegar aqui nas grades. Que andam grades. Aqui. O que é que vocês vão fazer? O que é que vocês vão fazer? É pensando bem. Entrada da garagem vai ser a entrada da casa? Juro. Parece que sim. Ai, não passei. Meio que a garagem vai ter aqui, a entrada vai ser por aqui, pelos vistos. Ai, enfim. Faz mal. Vamos continuar. Fazer aqui aquela porta. Não é terra! É grave. Aquela. Vamos só fazer aqui já a marcação. Vamos conseguir aqui esta linha. E juntar aqui com esta. Pronto, já explico porquê. Vamos fazer já aqui esta porta aqui também. Colocar aqui as grades. E é basicamente isso. O que eu vou pedir fazer para fazer agora é basicamente trocar
todo este peso aqui por tábua de carvalho escuro, esta parte aqui por bloco de quartzo, e vão fechar aqui o teto também com bloco de quartzo. Eu vou terminar o tutorial por aqui e amanhã já volto com isso feito. Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E espero por vocês para mais um tutorial amanhã. Então é isso. Eu vou ficando por aqui e tchau!